da guerra. Olá, seguidores! Obrigada pela presença de vocês. Eu sou Liana Pioschi, artesã, designer, dentista, amiga de todos os artesãos de São Luís do Maranhão e do Maranhão inteiro, gente. A gente está muito feliz em fazer essa exposição, a 20ª exposição. Ela teve o olhar da Lei Aldir Blanc no Maranhão, um olhar super especial. A economia criativa precisa desse olhar, precisa de vocês. Vamos comprar de quem faz. Isso é maravilhoso. O projeto surgiu há 6 anos de iniciativa particular. Eu sonhei, contei para as pessoas e hoje eu tenho uma equipe de quase 100 pessoas ajudando. O que é um sonho se a gente não divulgar, não partilhar, não vivenciar? Então, uma maravilha, o projeto cultural abrange a arte em todas as suas vertentes. Artesanato, arte, música, poesia, gastronomia, teatro, design e agora cinema também. Gente, é maravilhoso, é altruísta, mexe com a emoção, todo mundo é voluntário quando precisa. E a gente está nessa caminhada há seis anos, já fizemos 20 eventos, geralmente em locais charmosos e bucólicos da cidade. Já estivemos em alguns lugares como Centro Histórico, Península, e onde iniciou, numa esquina. Então é muito, muito agradável saber que esse projeto já mudou muitas vidas, já transformou pessoas. Ele é social por essência, e isso é muito bacana. Quando a gente vê uma loja colaborativa abrindo, pessoas se juntando, 2, 3, 4 pessoas, saindo do seu estúdio, do seu ateliê, para mostrar o seu produto à sociedade, que é essa a essência do projeto, isso é maravilhoso. Isso nós fizemos durante 6 anos, juntos, partilhando as angústias, vitórias, pagando todas as despesas. E agora, na 20ª edição, nesse ano difícil, o governo veio com um olhar doce, maravilhoso, e nos prestigiou, aprovando o nosso projeto e tornando ele legítimo diante da sociedade. Então, eu agradeço a vocês que estão aqui. Nós continuaremos com prêmios, respondendo os comentários de vocês. E vamos ter muito chorinho, muita música boa. Um beijo no coração de vocês e recebam a minha gratidão. Um beijo bem grande em nome da Esquina da Arte.
agora a gente vai fazer um passeio pela Esquina da Arte, mostrando um pouco da nossa cultura através das manualidades e do artesanato maranhense. Sabe, nós temos muito açaí, temos outras sementes maravilhosas. Eu poderia citar mais uma semente aqui, Maurícia? Nós trabalhamos com a jarina, que é uma palmeira nobre da Amazônia, que é o nosso marfim vegetal, a paxiúba, o jupati, o açaí, que é o nosso carro-chefe. É, trabalhamos com cipó, madeiras e madrepérolas também. Isso tudo com fibra de buriti. Gente, os trabalhos de Maurícia valem a pena serem vistos, comprados, consumidos, usados. Eles realmente caracterizam a simbologia do Maranhão. É realmente uma arte com maranhensidade. Uma das características do projeto é incentivar novos artesãos e ter um toque de maranhensidade, porque os produtos têm que ser genuinamente maranhenses para serem expostos, idealizados e produzidos no Maranhão. Nós vamos ver aqui a Café. A Café é uma iniciativa de duas adolescentes, Karina e Fernanda, que tiveram uma ideia bem descolada, né, Karina? De fazer aventais diferentes, todos impermeáveis. Essa é a característica mais importante? É. São muito coloridos, são todos feitos de uma maneira bem estilosa, com tecidos profissionais, impermeáveis, pensando sempre na qualidade. Que lindo! Karina queria algo diferente. A gente conversou numa consultoria e ela falou que queria, assim, usar o que era funcional de forma muito estética. E isso foi muito bem conversado e resultou num produto lindo e de grande valor. Então, gente, olha só, que honra receber Gisele. Gisele esteve na primeira edição da Esquina da Arte e muitas outras. Só que depois ela resolveu sair do país e ela vai contar um pouquinho dessa história pra gente. Ela começou a desenvolver produtos com tecido local, valorizar o tipo de tecido que eles usavam lá de maneira corriqueira, ela conseguiu dar valor ao produto. Como é que foi isso, Gisele? Então, Liana, eu comecei a fazer artesanato aqui com uma marca que então se chamava Chita Mia e trabalhava com a chita, né? Tecido local. Né? Tecido local. Então, quando fui viver em Angola, eu percebi o potencial do pano africano. E a falta de artesanato utilizando esse material. Então comecei a fazer o produto que eu fazia aqui em Chita, comecei a fazer lá em pano africano e desenvolver algumas outras peças mais dentro da realidade, do contexto. Né? Comecei a fazer os macacos, os elefantes, as girafas, que são animais da savana africana. E percebi que aquele nome que eu utilizava aqui já não traduzia o produto que eu fazia lá. E comecei a buscar uma outra identidade, uma nova identidade para essa marca. E aí ela foi rebatizada de Banga. Banga é uma palavra que significa
em Angola, tipo, a pessoa faz muita banga, é tipo aquela pessoa que curte, é uma pessoa bangosa, e é uma palavra que eles utilizam muito. E deu muito certo, pegou bem o nome. Gaiato, gaiato daqui Isso, do Maranhão. Exatamente. É o gaiato do Maranhão, né? E aí eu comecei a desenvolver uma linha de produtos, né, na banga. Atualmente nós temos uma procura muito grande no Brasil, nas nossas redes sociais. Estamos pensando em trazer a marca para cá e fazer sempre essa ponte de estar em Angola, mas estar no Brasil também. Gente, que coisa linda! A Gisele trabalha o pertencimento, que é o sentimento que a pessoa tem quando ela mora num lugar. Às vezes ela não tem ideia do valor disso, do valor simbólico que isso tem para a sua vida. O bom artesão é aquele que desperta no outro o sentimento de pertencimento. Gisele conseguia fazer no Maranhão, consegue fazer em qualquer lugar do mundo. Sucesso, que saudade da minha esquineira! Que bom que ela está aqui! Eu vou terminar esses dois aqui. Tudo bem, querida. E a gente fala. Tá captando imagens, né? Pode, pode. Thank you.
Então, pessoal, olha só o nosso primeiro sorteio. Um kit cheio de coisas lindas, produtos de vários artesãos. E a perguntinha é super simples. Lembram esse expositor que eu mostrei aqui no início? As sementes premiadas do Maranhão? Então, Maurícia, olha só, nossa representante, como é o nome da marca da Maurícia que tanto representa as biojoias do Maranhão? Quem responder primeiro aqui vai ganhar esse lindo kit. Boa sorte para vocês. E vamos seguindo, gente. Vamos visitar agora uma marca muito interessante e sugestiva pelo próprio nome. Baú de coisinhas. Gente, um baú que a gente abre e encontra um monte de coisinhas, não tem muito o que dizer. Tem mais o que ver.
Cecilene representa muito essa delicadeza. Ela mostra também maranhensidade nos tecidos. São costurices muito delicadas, sementes, tudo junto e misturado, que demonstram muito o nosso artesanato. Parabéns, Cecilene, seu produto é lindo. Então, a gente vai agora ver os produtos da Graça Parga, que nos acompanha desde o primeiro evento. Graça, como o próprio nome diz, é cheia de graça, é uma gracinha de pessoa. Tudo bem, Graça? Tudo bem. Então, Graça tem uma diversidade grande. Ela é daquele artesanato raiz, que ela segue as tendências. E, ultimamente, ela tem me emocionado bastante, colocando o macramê como uma nova arte. É, isso aqui é muito bacana, porque o macramê ele tem origem longínqua no mundo todo. E agora ela está trazendo para o Maranhão de maneira interessante, adaptada ao produto da terra, usando fibra de buriti com os fios. Ficou muito lindo. Parabéns, viu, Graça? Ela usa o próprio nome como a marca. Graça Parga, também artesanatos. É, e ela tem o fuxico também como carro-chefe. Olha só o divino, né, da terra, nossa festa do divino, tão bem representada pelo colorido e os fuxicos da Graça Parga. Graça, parabéns, seus produtos são lindos. Obrigada. Já temos um premiado? Gente, eu estou sabendo que já temos um premiado aqui, né? E o nome é? Olha que legal, gente, isso é sinal de que está todo mundo ligado, todo mundo atento. Oi. Que coisa boa, né? É... Júlia Fernandes? Então, Júlia, a gente vai entrar em contato com você. Entra no Instagram depois e passa um direct para a gente, para que a gente possa fazer a entrega do seu prêmio, tá? Seguidores, aguardem, vamos ter muito mais premiação, tá bom? Então, gente... Vamos aqui, seguindo... Vamos agora num lugar maravilhoso. Vamos aqui, NASA. NASA! Olha que lindo, gente! Arte sobre rodas. Olha que maravilha que essa linda é capaz de fazer, né? A gente vê a diversidade dos produtos, mas o que chama muito a atenção é o patchwork que ela faz com tinta. Não é com tecido, é com tinta. Olha só, filtros de sonho de Bure, né? Para quem conhece a Raposa do Maranhão, sabe que a gente tem um lugar aqui que tem assim, seria um divisor entre o Maranhão e o Piauí em arte, né? Quem conhece a Raposa, então, conhece também esse tipo de arte. E a Nazaré vai contar um pouquinho para a gente da arte dela. Bom, começando pelos filtros dos sonhos, que são feitos com renda do bilro, que a gente tem uma colônia muito grande de rendeiras, desse tipo de renda aqui no município de Raposo, que faz parte da Grande São Luís. Temos também as cerâmicas de Rosário, onde eu faço esse tipo de trabalho, que é um patchwork pintado à mão. Parabéns, parabéns, Nazaré, a sua arte é linda, eu sou apaixonada por tudo que eu vejo sendo feito por Nazaré. Gente, eu sou suspeita, tá? Eu amo os meus artesãos. E aí a gente tem aqui um projeto social maravilhoso, que é uma só está com a gente desde o início. É, eles surgiram a partir da necessidade que algumas famílias sentiam ao acompanhar doentes hospitalizados. As famílias ficavam esperando, sem condições às vezes, e aí começaram a fazer artesanato para vender. Gente, é um sucesso, é um trabalho lindo, sustentável, a partir de produtos que muitas vezes iam ser descartados e se transformam em arte.
Vamos dar uma olhada nesses produtos. Aqui tem uma representante do projeto. A primeira é qual, pai? I walk the cross an empty land. I knew the path like the back of my hand. I felt the earth beneath my feet. Sat by the river and it made me complete. Oh, simple thing, where have you gone? I'm getting old and I need something to rely on. So tell me where you're gonna let me in. I'm getting tried and I need somewhere to begin. I came across a fallen tree. I felt the branches overlooking at me. Is this a place we use it to love? Is this a place that we've been dreaming of? Oh, simple thing, where have you gone? I'm getting old and I need something to rely on. So tell me where you're gonna let me in. I'm getting tried and I need somewhere to begin. And if you have a minute, why don't we go talk about it somewhere only we know? This could be the end of everything. So why don't we go somewhere only we know? Obrigada, gente. Tem bala. Não é sobre ter todas as pessoas do mundo pra si. É sobre saber que em algum lugar alguém zela por ti. É sobre cantar e poder escutar mais do que a própria voz. É sobre dançar na chuva de vida que cai sobre nós. É saber se sentir infinito no universo tão vasto e bonito. É saber sonhar e então fazer valer a pena cada verso daquele poema sobre acreditar. Não é sobre chegar no topo do mundo e saber que venceu. É sobre escalar e sentir que o caminho te fortaleceu. Também não é sobre correr contra o tempo pra ter sempre mais. Porque quanto menos se espera, a vida já ficou pra trás. Segura teu filho no colo, sorri e abraça seus pais enquanto estão aqui.
que a vida é trem-bala parceiro e a gente é só passageiro prestes a partir. Laia, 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 laia. Laia, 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 laia. Segura teu filho no colo, sorri e abraça seus pais enquanto estão aqui. Que a vida é trem-bala parceiro e a gente é só passageiro prestes a partir. Obrigada. Deve haver um lugar dentro do seu coração onde a paz brilhe mais que uma lembrança. Sem a luz que ela traz, já nem se consegue mais encontrar o caminho da esperança. Sinta, chega o tempo de enxugar o pranto dos homens, se fazendo irmão e estendendo a mão. Só o amor muda o que já se fez, e a força da paz junta todos outra vez. Venha, já é hora de acender a chama da vida e fazer a terra inteira feliz. Se você for capaz de soltar a sua voz pelo ar como prece de criança, deve então começar, outros vão te acompanhar e cantar com harmonia e esperança. Deixe que esse canto lave o pranto do mundo pra trazer perdão e dividir o pão. Só amor tudo que já se fez, e a força da paz junta todos outra vez. Venha, já é hora de acender a chama da vida e fazer a terra inteira feliz. Venha, já é hora de acender a chama da vida e fazer a terra inteira feliz, inteira feliz, inteira feliz, inteira feliz. Obrigada, gente. Oh, vai. Agora nós estamos com a minha querida Rosiane Bastos,
ao vivo, porque quem sabe faz ao vivo. E a cores. E a cores. Ai, que linda, minha professora de aquarela, gente. Coisa linda. Ela é arquiteta, urbanista, se intitula artesã, mas ela é artista plástica também, né? E aquarelista. É isso, Rosiane? Ela é, eu costumo dizer que Rosiane é artista tipo exportação, porque ela já está preparada. Ela idealiza, ela realiza, ela reproduz. É impressionante o trabalho dela, o ateliê, e de uma generosidade imensa. Está sempre disponível para quem quer aprender, quem quer empreender. Então, Rosiane, fala um pouco do teu trabalho para a gente, querida, dessa trajetória tão linda. É, originou de um problema de saúde, que eu tive LER, né? E comecei a aprender aquarela de forma autônoma, sozinha, autodidata. E comecei a produzir, né, algumas peças experimentando a técnica. E quando eu retornei ao escritório, eu comecei a presentear meus clientes com os caderninhos que eu costurei manualmente. Tudo trabalho terapêutico. Costurava a mão para, né, melhorar a mão, né, estimular, né, o condicionamento da mão. E de lá para cá, participando de feiras como a Esquina da Arte, que são importantíssimas, porque estimula que a gente mostre nosso trabalho ao público, abre espaço para que a gente possa mostrar, né, nosso trabalho. E é um incentivo gigantesco para que a gente continue produzindo. E o contato direto com o público, né, nos abre espaço para a gente criar mais coisas novas, sugestões, críticas. E nesse momento de pandemia, que a gente está assim, né, que todo mundo está com um evento que não pode ter público, ter esse espaço online, vocês disponibilizarem a equipe inteira, nossa, para mim, faço aqui meus agradecimentos publicamente a esse evento. Sou muito grata mesmo, viu, Liana? Obrigada, Rosiane. Gente, aproveitando o gancho, algumas pessoas ficam em dúvida. Podemos comprar? É de venda online? Nesse exato momento, a Esquina da Arte é uma exposição. Nós não estamos disponibilizando os produtos, porque fomos patrocinados pela Lei Aldir Blanc no Maranhão. Então, todos os expositores já foram recompensados. Então, neste momento, a gente está expondo para o Brasil inteiro e para o mundo o que o Maranhão tem em relação à economia criativa do Estado, o que a gente tem de produto com maranhensidade, mostrando a iconografia da cidade, como eu falei, o pertencimento, o valor simbólico, a memória afetiva que a gente pode despertar nas pessoas através dos nossos trabalhos, ora manuais, ora bem artesanais. Só lembrando que o artesanato, ele retrata a cultura de um povo. E a gente encontra muito disso aqui, na Esquina da Arte. Vamos continuando. Obrigada, Rose. Obrigada. Beijo, querida. Vamos seguindo aqui. A gente vai conversar aqui com a Lene Artes. E aí, Lene? Tchum! Coisa maravilhosa. Gente, costurice é uma delicadeza. Você pode fazer qualquer coisa com costurice quando a gente nasce com um talento como o dela, né? A cada 6 meses, Moisilene desenvolve uma nova técnica, ela tem um outro trabalho para mostrar. E hoje ela está cheia de novidade aqui, né, Lene? Uma nova coleção de bolsas, bem artesanais, no crochê, na corda. É o que eu trouxe para a Esquina para representar agora, o Lene. Que bacana! E ela usa o nome dela, Lene, um apelidinho, como referência à marca. E ela sai costurando tudo, gente, é uma gracinha. Ela usa suplá, ela vai usar agora fibra de buriti. E a gente vai encontrar essas delicadezas de uma maneira, assim, bem maranhense, né? Bem bacana. Olha que lindeza, gente. Que lindeza. É o nosso chitão. Mostra aí, Lene. Ah, que fofo, né? Que bonitinho. Delicado, muito isso. Maravilhoso. Então, passeando pela feira, a gente encontra um mix enorme, uma diversidade muito grande de produtos. E agora a gente vai aqui conhecer, olhar a maravilha do produto manual de Socorro Matos. Ela não pôde vir ao evento, ela está sendo representada pela afilhada, Maíra, que nesse momento se coloca aqui mostrando esses produtos incríveis.
Olha só, ela agora lançou no mercado também alguns produtos com couro, tá? Todos os trabalhos são feitos de forma manual, desde a encadernação, com papéis de finíssimo, finíssimo valor, detalhes, olha só, produtos daqueles que a gente quer guardar como memória afetiva mesmo, para todo sempre, álbuns de família. Ela realmente trabalha com a parte emocional das pessoas. Lindo, olha só. Tudo com registro de quem aprendeu a trabalhar nos detalhes. Né, Maíra? Olha aqui. Abra um caderno desse para a gente ver o tipo de encadernação. Eu queria também um custo. Olha aqui, olha esse detalhe, gente. Não é memória afetiva o nome disso? A gente não lembra daqueles livros que a vovó tinha, a titia, né? Aquela tia que faz doce maravilhoso. Então, a Socorro retrata muito bem isso. E esse álbum, gente, olha só, todo de tecido, tá? A costura, ela faz toda, ó, tudo com detalhe, ó. Essa colagem é tão perfeita que a gente acha que foi uma máquina, uma impressora que fez. Mas não, ela que faz com toda a delicadeza que alguém pode ter. Olha esse aqui. Olha o nome. Não é um registro de uma vida inteira? Um álbum que guarda desde o primeiro momento e esse com um papel de qualidade. Isso aqui tudo é muito estudado. Com certeza conserva, tá? Ah, conserva todas as fotos. Olha essa cartonagem aqui, por favor. Olha a diversidade. Olha essa cartonagem. Gente, olha o acabamento desse produto. É muito lindo, não é? Tudo muito bonito. E agora também fazendo bordados. Bordados à mão, né, gente? A moda antiga, sendo que ela é extremamente jovial e maravilhosa. Lindo, gente. É muito, o acabamento é perfeito. É, os trabalhos da Socorro merecem realmente um grande destaque por esse lançamento. Olha essa marca aqui, ó. Olha isso aí, gente. Maravilhoso. As iniciais, os produtos são finos para casamento, batizados, essas datas comemorativas que ficam para sempre guardadas no coração de todo mundo. Obrigada. Vamos, então, percorrer a nossa esquina. Dar uma olhada no visual. E a gente vai seguindo aqui. Vamos fazer outra caminhada aqui. É claro. Olha só, a nossa parceira da gastronomia, Casa de Amite, abre as portas da sua cafeteria e muitas vezes os nossos eventos acontecem na Rua das Hortênsias, onde fica a cafeteria linda, maravilhosa e artesanal. Produtos sem glúten, sem lactose, coisa maravilhosa. Lá a gente encontra uma diversidade de produtos saudáveis. E a Casa de Amite está aqui conosco, com esse buffet maravilhoso para confraternização, quando a gente estiver já comemorando a finalização da nossa live, e esse prazer de estar com todos vocês. Quem está representando a Casa de Amite é a Alicia Garcia, que é uma artista plástica, está aqui, também trabalha lá, é uma das parceiras, né, da Casa de Amite. E está ali. Obrigada, Alicia, pela presença charmosa. Agradecemos a Esquina da Arte, que está sempre dando força em todos os segmentos de arte, de bom gosto. E a gente é muito grato por isso. A Casa de Amite agradece, as Tortas da Madu agradece, todos os artesãos também agradecem muito. Obrigada. Obrigada, Casa de Amite, na pessoa de Alicia Garcia.
Vamos percorrer mais um pouquinho aqui da nossa exposição. E aí, a gente vem... Então, e agora a gente vai conhecer a excelência no biscuit de Gisele. Gisele é uma artesã que trouxe no sangue. Eu digo isso literalmente porque Dona Helena, a mãe de Gisele, é uma artesã raiz, daquelas que iniciou o processo no Maranhão. E eu fico muito honrada de receber Gisele, filha de Dona Helena querida, aqui com esses produtos cheios de maranhensidade. As nossas cacheiras, Gisele. Gisele tem nossas cacheiras do Bumba Meu Boi. Então, vou aqui, gente. Eu vou entrevistar a Gisele. Gisele, quais são os personagens que a gente tem da cultura maranhense que representa a iconografia do Estado, né? As coreiras do tambor de crioula. Aqui tem também... deixa eu ver. Aqui, ó, as regueiras. As regueiras que eu faço em materiais reciclados. Aqui são latas. Aí tem também aqui em palitos de picolé. Tudo regueira, da maranhensidade. Que bacana. Olha só, os produtos de Gisele primam muito pela sustentabilidade e a iconografia da cidade. Ou seja, ela representa os personagens das danças folclóricas de maneira assim, bem criativa, né? Palitos, tubos de linha, tudo é transformado em arte. Que bacana. E isso fez com que ela desenvolvesse uns produtos mexicanos com um toque maranhense, usando os tecidos maranhenses e trazendo aquela fama da Frida de ter transformado alguns sentimentos em arte. Ela se identifica com isso, nós já conversamos sobre isso, né? E é muito bacana ver a Gisele trabalhando de maneira criativa cada vez mais. Eu adoro fazer consultoria com Gisele, porque ela sempre me mostra um novo produto. E eu acho isso lindo. Design e artesanato juntos. Obrigada, Gisele. Opa, Walter. Boa noite. Boa noite. Walter tem um produto... Eu me permito me emocionar mais uma vez, porque eu acho o produto dele diferenciado, porque ele transformou uma técnica em uma bem particular. Ninguém tocando esse produto vai descobrir que ele trabalha com biscuit. É isso? Walter, também. Agora ele já ampliou e vai falar um pouquinho dessa técnica. Ele andou fazendo uns cursos muito bacanas. E Walter tem algo para falar para a gente aqui. Boa noite. Isso que eu faço é o que o pessoal chama de character design, né? Que é fazer esse design de criaturas, de personagens, muito voltado para a cultura pop, para o universo dos super-heróis, tudo. O que me levou a fazer isso aqui foi o seguinte, eu sou fã de super-heróis e tudo, só que os colecionáveis, eles são muito caros. E começou o fato de eu fazer para mim, para poder suprir essa necessidade, e acabei me apaixonando e até hoje estou fazendo isso aqui. O que eu trabalho, a mistura de biscuit, massa epóxi, resina e várias coisas. São materiais acessíveis até para poder deixar um preço acessível para os clientes que pedem. Bacana, né, gente? Super-heróis é aquela coisa da memória afetiva, mais uma vez, né? Você carrega da infância, para alguns tem valor de símbolo. E ele transformou isso em arte. Ele encanta todas as pessoas que chegam perto dos seus produtos. A nossa câmera está pegando, assim, olhando de maneira inacreditável e mostrando para vocês um produto. Não é isso, Maria Clara? Obrigada. Realmente surreal. Que lindo. Obrigada, viu, Walter? Obrigada por fazer parte da Esquina da Arte. Eu que agradeço essa oportunidade. Vamos continuando agora a nossa caminhada aqui. Vamos conversar com a Rafaela. Rafaela, tudo bem, Rafaela? Então, a Rafinha, ela usa as nossas cabaças do Nordeste, transforma em produtos altamente maranhenses. Ela tem uma diversidade de talentos que surpreende. Ela também é daquelas que a cada 15 dias tem um produto novo.
Ela inova bastante, bastante. É muito bacana. E Rafinha já esteve em lojas colaborativas, que chama, em shopping. Chama bastante atenção o colorido. A sustentabilidade também, porque ela usa garrafas. E da personalidade mesmo, né? Nos produtos. E, Rafinha, o que é que você diz à arte? Participar da Esquina da Arte? Como é bom isso, né? Maravilhoso. Nossa, para mim é um privilégio muito grande estar aqui. Amo a Esquina da Arte. Acho uma feira linda, maravilhosa. E o valor também que é dado para a gente como artesão, para mostrar o que a gente faz, né? Obrigada, Rafaela. É um prazer te receber com esse colorido. Essa maranhense, né, gente? Ai, que lindeza, olha só. Lindo, lindo demais. Obrigada, Rafinha. Vamos seguindo aqui. Vamos mostrar as oficinas, gente? Olha só. Já tem aqui, antes da oficina, nós temos aqui um convidado especial que vai falar um pouco da marca dele, do produto dele, totalmente sustentável, arte em papel, gente. Olha que coisa linda. Vamos conversar um pouquinho? Você quer falar um pouquinho da sua arte, como isso começou? Bom, esse é um trabalho feito com jornais, né? É um trabalho chamado As Africanas, né? Que estão usando muito no mundo inteiro. E nós damos vários toques nela, de pinturas envelhecidas, madeira e ferrugem. Isso tem os cestos também de jornais e trabalhamos com outros trabalhos feitos com jornais. Obrigada, Silvio. A arte em jornal é maravilhosa. Olha que lindo, que personalidade que tem essa marca, hein, gente? Que lindo. Pessoal, a Esquina da Arte tem família de talentos. A gente tem duas irmãs maravilhosas aqui na Esquina da Arte. A titia faz a arte e a mamãe decora. São duas irmãs lindas e maravilhosas que estão com a gente aqui nesse trabalho, nessa exposição, de uma maneira totalmente inusitada, trazendo produtos atuais, coloridos, que nem eu mesma conhecia ainda, viu, gente? A gente estava parado na exposição e eu estou vendo aqui que a titia faz arte, está cheia de agendas novas, está usando madeira também no trabalho, olha que lindo! Amizade, né, amiga? Que lindo! Olha como ela tem a diversidade do produto, né? A gente pode encontrar... Olha a Esquina da Arte ali, gente, naquela agenda incrível! Ah, que linda, surpresa, gente, que fofa. Parabéns, titia. Trabalhos manuais. Quer falar um pouquinho, Nadi? Ah, sim. Eu quero agradecer primeiramente pela minha participação na Esquina, a primeira vez. Fico muito honrada de poder expor também. Eu gosto de fazer trabalhos de papelaria. E hoje eu criei a marca da Esquina da Arte. E eu gosto de trabalhar com o Chitão, né? Compor a roupa da mesa, que hoje está muito em alta, para estreitar, né, o laço familiar, né? E é isso. Que legal. É a primeira vez que todos nós expomos de maneira online. Na verdade, aqui, o diferencial de uma feira é que ela realmente hoje é apenas uma exposição. E a gente vai conversar um pouquinho com Clarismar Ferreira, mamãe decora. E aí, amiga, tudo bom? Ótimo. Que lindo, hein? Eu sou apaixonada pelos letters e pelo Chitão que ela usa nos pratos. Olha que coisa mais linda, né? Clarismar tem uma historinha para contar para a gente. Todos os produtos dela têm release, porque ela é uma artesã de qualidade diferenciada no sentido de organização. Só um minuto. Clarismar, conta um pouquinho da sua história para a gente. Bom, eu estou na Esquina da Arte desde o início, né? E o encontro com a Liana, com a Esquina e com todo um grupo foi um momento de mudança completa na minha vida, né? Descobri
o meu potencial tem uma relação direta com a esquina, com toda a dedicação, o carinho, a atenção que a Liana dedica. Então, o meu trabalho, ele iniciou com o chitão, com bancos de chitão, e depois eu fui colocando chitão em outras peças, né, nesses pratos maravilhosos que vocês podem ver, entre outras peças, e descobri o lettere também. Então, assim, a esquina é um diferencial na vida de qualquer artesão que quer mostrar a sua arte para além do Maranhão. Então, só gratidão por essa oportunidade de estar aqui online, ao vivo, com o Maranhão, com o Brasil e com o mundo. Só um monitor bem aqui na frente, só um pouquinho. Então bora. Vai lá, pode começar. Esse é o grupo Mexerico Junino, vindo fazer a festa aqui com vocês, na Esquina da Arte. Chega mais, que a gente vai fazer a festa agora com vocês e mostrar um pouco da cultura do Maranhão. Vem junto! Quer conhecer mais o trabalho do grupo Mexerico Junino? Vai nas redes sociais, escreva Mexerico com O no Instagram. Lá tem todos os nossos contatos e muito mais. Vídeo e todos os trabalhos, beleza? E vamos assim, vai lá. Vem, isso é Mexerico Junino. É boi, vem, vem. Quem souber canta. Meu São João, meu São João, meu São João, eu vim pagar a promessa de trazer esse boizinho para alegrar tua festa. Olhos de papel de seda com a estrela na testa. Meu São João, meu São João, meu São João. É boi! Eu vim pagar a promessa de trazer esse boizinho para alegrar tua festa. Olhos de papel de seda com a estrela na testa. Chora, chora e chora, boi da lua, vem pedindo uma esmola pra aquela boneca de anil. Mamãe, eu vi boi da lua dançar no planeta do Brasil. Mamãe, eu vi boi da lua dançar no planeta do Brasil. É boi! Esse é Mexerico Junino, aqui na Esquina da Arte. Chega mais! Deixe seu like aí, compartilha com o pessoal. Vem! É boi, é boi. Meu São João, meu São João, meu São João, eu vim pagar a promessa de trazer esse boizinho para alegrar tua festa.
olhos de papel de seda, com a estrela na testa. Meu São João, meu São João, meu São João. Eu vim pagar a promessa de trazer esse boizinho para alegrar tua festa. Olhos de papel de seda, com a estrela na testa. Chora, chora, e chora, boi da lua, vem pedindo uma esmola pra aquela boneca de anil. Mamãe, eu vi boi da lua dançar no planeta do Brasil. Mamãe, eu vi boi da lua dançar no planeta do Brasil. É boi! Isso é mexerico junino, aqui na Esquina da Arte. Chega mais! Fazendo o melhor do Maranhão pra vocês! Meu São João! Quem gostou, dá um gritão! Chega junto, bora formar os pares e fazer e dançar aquele shotzinho. Vá lá! Maestro Robertinho na guitarra. Quem souber, canta e dança. Da manga rosa quero gosto sumo, melão maduro, sapoti, juá, jabuticaba até o olhar noturno, beijo travoso de umbu cajá, pele macia é carne de caju, saliva doce, doce mel, mel de urussu, linda morena, fruta de vez temporana, caldo de cana caiana, eu vou te desfrutar. Linda morena, fruta de vez temporana, caldo de cana caiana, eu quero ver você cantar. Morena tropicana, eu quero teu sabor. Yo, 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 yo. Morena tropicana, eu quero teu sabor. Yo, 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 yo. Morena tropicana, eu quero teu sabor. Yo, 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 yo. Morena tropicana, eu quero teu sabor. E na guitarra, Robertinho. Vai, maestro! Isso é o grupo Mexerico Junino! Eu quero teu sabor. Yo, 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 yo. Morena tropicana, eu quero teu sabor. A morena tropicana, eu quero teu sabor. Vem comigo! Morena tropicana, e bota pra dançar. Vem assim! Da manga rosa, quero gosto sumo, melão maduro, sapo de juá, jabuticaba deu olhar noturno, beijo travoso de um bucajá, pele macia é carne de caju, saliva doce, doce mel, mel de uruçu. Linda morena, fruta de vez temporana, caldo de cana caiana, vou te desfrutar. Linda morena, fruta de vez temporana, vem pro Maranhão, vem dançar. Morena tropicana, eu quero teu sabor. Morena tropicana, eu quero teu sabor. Yo, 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 yo. Morena tropicana, eu quero teu sabor. Yo, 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 yo. Morena tropicana, segura minha banda e vem. Isso é Mexerico Junino. Deixe seu like, seu comentário e vamos fazer a festa. Aqui na Esquina da Arte. Valeu, galera.
Quem gostou, compartilha aí com os amigos. Deixe seu like, seu comentário aí nessa live maravilhosa da Esquina da Arte. Vamos fazer um pouco aqui da cultura maranhense. E muito mais. Vamos lá. É mãe! Marcando na palma da mão. A matraca. Sabiá já mostrou seu canto, enfrentou o cantor do boi da Pindoba. Depois chegou batalhão da mata, beirada nunca viu tanto brilho e clarim. Chiador levantou maior, bem maior. Chão tremeu, quem fez foi Maracanã. Depois chegou prenda do rosário, enfrenta o contrário do cordão. E boi pra cima, já é de França Pereira. Viu esse boi tão pequeno chegar, Madre Deus de São Pedro fez esse boi chorar. Levanta boi e vai, que é pro amo ver que o boi também chora, que o boi sente dor, e o boi também chora, e o boi sente dor. Pra cima na palma da mão. Tchá, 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 tchá. Isso é mexerico junino, aqui na Esquina da Arte. Sabiá já mostrou seu canto, enfrentou o cantor do boi da Pindoba. Depois chegou o batalhão da mata, beirada nunca viu tanto brilho e clarim. Chiador levantou maior, bem maior, batalhão pesado. Chão tremeu, quem fez foi Maracanã. Depois chegou prenda do rosário, enfrenta o contrário do cordão. E boi Zé de França Pereira, viu esse boi tão pequeno chega, Madre Deus de São Pedro fez esse boi chorar. Levanta boi e vai, que é pro amo ver, e o boi também chora, e o boi sente dor, e o boi também chora, e o boi sente dor. Pra cima, Maranhão! Isso é mexerico junino! Cultura do Maranhão! Muito obrigado. Esse é o grupo Mexerico Junino. Em primeiro lugar, nós vamos fazer mais um sorteio. Sabe quem vai ganhar essa cesta linda e maravilhosa? Um kit, na verdade, de vários artesãos. Quem responder primeiro, qual o nome da nossa parceira de gastronomia? Aquela que tem uma cafeteria. Como é o nome, gente? Daquela empresa que tem uma cafeteria na Rua das Hortênsias, na Península. Quem responder primeiro vai ganhar esse kit lindo, maravilhoso, com vários prêmios de artesãos. Bom, o que acontece?
Nós vamos continuar enquanto o povo luta, vocês que lutem para ganhar o kit. A gente vai conversar com o estilista Ariel Teixeira. Ariel Teixeira desenha muito bem, desenha moda, para quem conhece, é um dos veteranos da moda. Mas agora está se arriscando. Arriscando é um nome muito pequeno para Ariel. Eu acho que ele está voando nas telas. Saiu do desenho e foi para as telas. Muito lindo. Vamos falar um pouquinho, Ariel, da sua trajetória como artista. Eliana, sempre que me conheço, o ser humano sempre fui louco por desenho. Eu lembro que na escola era aquela criança que gastava muito papel, gente. E tenho uma paixão por lápis de cor. Inclusive, esses desenhos bem aqui, ó, são com lápis de cor. Tá? Mas a minha paixão agora está sendo essa daqui, ó, acrílico sobre tela. Estou apaixonado por esse universo. Aí tem uma Frida, o Charlie Chaplin. Estou desenvolvendo um estilo de pintura. Eu acho que eu encontrei agora a minha linha, meu estilo de pintura. E a esquina, gente, o que é a esquina da arte? A esquina da arte, esse evento fantástico que faz o artista alavancar na carreira. Gente, Eliana, você está de parabéns por essa iniciativa. A esquina da arte, ela veio para ficar. Ela veio para ficar. Obrigada, meu amigo querido. Eu e Ariel somos amigos há muitos anos. Eu sou super fã do trabalho dele. Já desenvolveu muitos trabalhos, inclusive já fez muitos desenhos meus. Depois ele soltou assim, sabe? Que quem tem alguns traços marcantes no rosto, fica fácil de desenhar. Não gostei muito não, gente. Eu acho que eu tenho alguma coisa que ajuda muito. Eu acho que esse sorrisão, né? Com certeza, a Liana, é muito bom desenhar a Liana. Eu queria que todo mundo fosse igual a Liana para fazer uma caricatura. A gente ganhava muito dinheiro, gente, porque fica muito perfeito. Gente, Ariel é o máximo. É daquele que a gente conta a ideia e ele viaja na ideia e aquilo toma forma. A gente se dá muito bem conversando. E eu estou apaixonada por esse trabalho. E ele me trouxe muito orgulho recentemente, porque ele criou já um fruto da esquina da arte. Ele é de Turiaçu, uma cidade do interior do Maranhão, e ele fez a primeira feira de arte e design, uma de arte contemporânea em Turiaçu, e mexeu com o local. Eu estou muito orgulhosa desse evento. Foi lindo, né? Foi maravilhoso. A FECAP também veio para ficar. A próxima, de 2021, vai ser uma coisa linda, porque o povo se envolveu, está uma coisa assim mesmo de Deus, Liana. E um detalhe que tu não percebeu, desenvolver esse figurino. Olha, olha só. Chocada, chocada, a criação dele. Aquilo que eu amo, exclusivamente para a esquina da arte, ó. A gente coloca muito México quando se trata de arte, porque a gente sabe que a Frida Kahlo foi uma referência, uma artista que transformou dor em arte, em amor. Então, amigo, onde não puderes demorar, onde não puderes amar, não te demores, né? Aqui só tem amor, gente. Vamos continuar nossa caminhada e vamos encontrar as flores pensadas, uma técnica incrível, inicialmente desenvolvida por Marlene Sá e agora, literalmente, com frutos. A filha dela, Samantha, está aqui representando com esse trabalho lindo, essa técnica desenvolvida no Maranhão, com plantas maranhenses, com sustentabilidade, plantas que iriam ser descartadas, agora são transformadas em memórias afetivas. Gente, que coisa maravilhosa você receber um buquê e depois poder pendurá-lo na parede, para toda vez que olhar, lembrar daquele evento. Eu acho isso maravilhoso. Parabéns, Samantinha. Maravilhosa. Tão lindo os trabalhos desenvolvidos em casa, junto com a mãe, com a orientação da mãe. Flores pensadas. Gente, vamos seguir lá no Instagram, porque a gente pode transformar aquele momento que parece único num momento eterno, com essas flores. Amei. Parabéns, viu, Samantha? Flavinha? Flavinha é minha preta chique. A marca dela tem estilo. Ela tem estilo. Trabalha com tecidos africanos, maranhenses, uma diversidade enorme. Mas, acima de tudo, ela personaliza a mulher maranhense com acessórios muito bacanas. Flavinha, fala um pouco dessas trajetórias. Nossa, na verdade, eu devo muito à esquina, né? Depois da Preta Chique que eu vim participar pela primeira vez na esquina, eu tive a oportunidade de conhecer a minha sócia e rendeu frutos, né? A partir da esquina eu consegui montar minha loja, Meninas de São Luís, com a minha sócia que eu conheci aqui na esquina.
esquina. Então, só tenho a agradecer a tudo que a esquina me proporcionou até agora. Obrigada, Liana. Gente, eu que agradeço. Um sonho, sozinho, não faz nada. O que faz é a participação e a adesão de todos. Eu estou muito feliz e realizada. E a gente vai fechar aqui com um artista que está fazendo uma oficina ao vivo. É uma pessoa que me comove pela sua sensibilidade, com a maneira como ele trata a arte. A arte é uma coisa que emana do coração dele de maneira fluida. Eu chego a ficar arrepiada de chegar perto do Souza. Ele está por perto, gente. Eu estou arrepiada, ele está por perto. Souza, cadê você? Gente, nesse período de pandemia, é muito difícil não abraçar as pessoas. Souza é daquelas pessoas que dá vontade de a gente colocar num potinho e levar para casa. Oi, Souza, tudo bem? Olha só, ele aqui está fazendo ao vivo, terminando um quadro da Érica Soares. Érica Soares é uma personal stylist que daqui do Maranhão. Linda, ela é linda. E ele se arrisca nas pessoas lindas, porque ele trabalha com realismo. Souza, parabéns, seu trabalho é lindo. Obrigado, Liana. Quero agradecer a Esquina da Arte, na pessoa da Liana, e toda a equipe. Quero agradecer a esse projeto, esse patrocínio da Lei Aldir Blanc. E agradecer a todos os que estão nos seguindo, todos os seguidores. Curtam, compartilhem nosso trabalho. Muito obrigado, Liana. Muito obrigado a todos. Gente, e ele fez uma surpresa louca para mim, uma coisa assim, eu tinha encomendado alguma coisa assim bem diferente, era uma Nossa Senhora, uma Pietá, que eu sonhava, eu olhei ele expondo e quis ter um. E ao entregar a Pietá, ele trouxe um outro quadro para mim, dizendo que tinha pintado o grande presente da minha vida, a minha grande obra de arte. Olha só quem ele trouxe, Igor Monteiro. Meu filho amado, olha que lindo. Olha só os detalhes desse quadro maravilhoso. Realmente foi um dos maiores, as maiores emoções da minha vida. Foi quando ele nasceu e quando eu olhei esse quadro. Gente, encantada. Beijo, Souza. Beijo, Souza. É muita emoção, gente. É muito legal trabalhar com arte. Obrigada a todos vocês que estão aí nos acompanhando. Esse é o Bloco Mexerico, vindo fazer a festa com vocês aqui na Esquina da Arte. Vem junto, que agora vai começar o carnaval. Vem! Mão pra cima, passando energia! Manda um abraço aí pra galera do Toxonação! Toda a galera que tá online aí, compartilhe, chega junto que vai ser festa! Tira o pé do chão. Vem junto. Quem souber canta junto com a gente aí, vem. Na palma da mão. Meu amor, olha só, hoje o sol não apareceu. É o fim da aventura humana na Terra. Meu planeta Deus, fugiremos nós dois na Arca de Noé. Mas olha bem, meu amor, é o final da Odisseia terrestre. Sua dor em você será. Prepara pra pular! Vem, vem! Minha pequena Eva, o nosso amor é a última astronave. Além do infinito eu vou voar sozinho com você. E voando bem alto, me abraça pelo espaço de um instante. Me cobre com teu corpo e me dá a força pra viver. Marcando na palma da mão. Meu amor, olha só, hoje o sol não apareceu. E é o fim da aventura humana na Terra. Isso é Bloco Mexerico.
meu planeta Deus. Fugiremos nós dois na Arca de Noé. Mas olha bem, meu amor, é o final da odisseia terrestre. Sua dor e você era bem. E a pena Eva, o nosso amor na última astronave. Além do infinito eu vou voar, sozinho com você. E voa bem alto, me abraça pelo espaço de um instante. Me cobre com teu corpo e me dá a força pra viver. E pelo espaço de um instante, ah! Afinal não há nada mais do que do céu azul pra gente voar. Tchau, tchau. Sobre o Rio, Beirute ou Madagascar. Quem tá feliz, deixe seu like aí, compartilhe. Toda a terra reduzida a nada, nada mais. Esquina da Arte, minha vida é um flash de botões, de controles antiatômicos. Mas olha bem, meu amor, é o final da odisseia terrestre. Prepara pra pular, vem, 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 vem. E a pequena Eva, o nosso amor, minha última astronave. Além do infinito eu vou voar, sozinho com você. E voando bem alto, me abraça pelo espaço de um instante. Me cobre com teu corpo e me dá força pra viver. Isso é Bloco Mexerico com Márcio Guimarães. Chega junto. Vem junto pra esse evento maravilhoso que é a Esquina da Arte, junto com o Bloco Mexerico. Segue nas redes sociais, @mexerico. Vai lá no Instagram e vem junto que a gente vai fazer aquela festa com vocês. Quem tá gostando, compartilhe com seus amigos aí a live da Esquina da Arte. Siga nas redes sociais, Esquina da Arte, beleza? Chega junto e bora fazer o carnaval, vem! É Bloco Mexerico aqui na Esquina da Arte. Quantos aqui ouviu nos olhos eram de fé? Vem junto! Quantos elementos amam aquela mulher? Quantos homens eram os outros verão? Outono caindo seco no solo da minha mão. Vem que vem, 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 vem. Chimeirão entre cabeça na ponta do esporão. Na folha do nome toque o medo da solidão. Gêmeo, meu companheiro desacatou cantador. E desemboca o primeiro açude pro meu amor. Vai para pra pular e vem. É quando entra, sacode cabeleira, a trança toda vermelha. O olho cego vagueia procurando o poru. É quando entra, sacode cabeleira, a trança toda vermelha. O olho cego vagueia procurando o poru. Simbora minha banda! Isso é Bloco Mexerico com Márcio Guimarães. Vem junto, vem! Que ouviam os olhos eram de fé. E quantos elementos amam aquela mulher? Quantos homens eram invernos, outros verão? Outono caindo seco no solo da minha mão. Vem junto, vem! Gemerão entre cabeça na ponta do esporão. Deixe seu like, na folha do nome toque o menu da solidão.
meu amor. Prepara pra pular, vem, vem, vem. É quando vem, sacode a cabeleira, a dança toda vermelha. O olho cego vagueia procurando por um. É quando vem, sacode a cabeleira, a dança toda vermelha. O olho cego vagueia procurando por um. Vem minha banda, manda um abraço aí pra galera do Somos Carnaval, onde eu participei desse reality maravilhoso. Chega junto! E aí, tá gostando? Compartilhe com seus amigos. Manda aquele abraço a todos que estão aí online. Deixe seu comentário, deixe seu like, fortaleça, siga Esquina da Arte. Vamos junto! Prepara pra dançar, vem, vem, cê é bloco mexico. O céu azul de tinta, as estrelas onde o vento sentiu a cor. E a vida bota pra ferver. Sabor, veneno, tempero de perfume, sou louco por você. Mas a vida bota pra ferver. Quem tá feliz, vem! Essa constelação de luz neon, herança do batom cor de maçã, gritei pro céu. Yo, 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 yo. Agora a nave mãe vai decolar, eu já não posso mais te dar as mãos. Fiquei pinel, prepara pra pular, vem, vem, vem. Eu digo bota pra ferver, o caldeirão do amor bota pra ferver, a ilusão da dor bota pra ferver, um rio de lágrimas. Bota pra ferver, o caldeirão do amor bota pra ferver, a emoção da dor, um rio de lágrimas. Vem minha banda! E na guitarra, Maestro Robertinho! Valeu, galera. Mandar um abraço a todos. Abraço aí pra galera da Esquina da Arte. Muita coisa boa rolando aqui na esquina. Tem muitas mais atrações pra vocês aí. A gente vai fazendo a saideira do Bloco Mexerico, mas a live continua com muito mais atrações. Carol Cunha e a galera todinha aí fazendo aquela festa, beleza? Siga-me nas redes sociais, arroba Márcio Guimarães Oficial e também arroba Mexerico, o bloco. Chega junto e a gente vai fazendo assim. Bora, mão pra cima, passando energia, tudo é energia positiva. Quem tá feliz, deixe seu like e compartilhe. Energia do bem, energia positiva. Vai. Na batera, Dark Wilson. Na guitarra, Robertinho. Na tecla, Beavers. E no bass, Aldebass. Isso é uma parte do bloco. Um abraço a toda a galera do Bloco Mexerico. Meus músicos maravilhosos. Valeu! Simbora! Ei! Simbora! Uou! Lê, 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 oh. Simbora! Ei! Simbora! Lá! Lê, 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 ah. Simbora! Ei! Simbora! Uou! Com energia! Lê, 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 oh. Simbora! Ei! Simbora! Lá! Vem junto! Isso é bloco mexerico!
O sol já foi embora e o agito da rua chegou. É mais uma noite, festa luminosa como sempre. Agito da Bahia, lembrando vagalumes lá no meio da floresta. Papai já foi embora, mamãe já me falou. Não sai de mim, saia que o bicho já pegou. Tomar um golinho não vai resolver. Do jeito que ela bebe, ela vai querer. Abri a clareira que ela quer sambar. É samba de galope da Bahia, ia. Abri a clareira que ela quer sambar. É samba de galope, prepara. Bora, ei, simbora, oh, lê, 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 oh. Simbora, ei, simbora, lá. Simbora, ei, simbora, uô. Lelelele, ô. Simbora, ei, simbora, lá. Vem minha banda. Isso é bloco mexerico. O sol já foi embora e o agito da rua chegou. É mais uma noite, festa luminosa como sempre. Agito da Bahia, lembrando vagalumes lá no meio da floresta. Vem! Mandar um abraço pra todos que estão lá em aí. Chega mais! Papai já foi embora, mamãe já me falou. Não sai de mim, saia que o bicho já pegou. Tomar um golinho não vai resolver. Do jeito que ela bebe, ela vai querer. Abri a clareira que ela quer sambar. É samba de galope da Bahia, ia. Abri a clareira que ela quer sambar. Quem tá feliz joga a mão pra cima. Simbora, ei, simbora, uô. Lê, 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 ô. Simbora, ei, simbora, lá. Lê, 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 a. Simbora, ei, simbora, uô. Lê, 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 ô. Simbora, ei, simbora, lá. Isso é bloco mexerico com Márcio Guimarães. Queremos agradecer. Queremos agradecer imensamente de fazer parte nesse evento maravilhoso que é a Esquina da Arte. Mandar um abraço a Liana, a idealizadora, e todos os artesões que estão aí. Beleza? Até a próxima. Tchau! Valeu! Realização! Esquina da Arte! Tchau! Siga na live! Impressionante. Então, o último sorteio, que eu fiz a pergunta sobre a nossa parceira gastronômica, a energia que está tão forte que uma esquineira teve o impulso de responder. E aí saiu como ganhadora, mas ela imediatamente repassou o prêmio para a segunda pessoa, que é a Ana Carolina Tavares, e nós já vamos entrar em contato. Gente, antes de continuar a minha caminhada aqui pelo projeto, a exposição, nós estamos com mais um prêmio aqui, olha só. Esse prêmio aqui é muito fácil de ganhar, gente. Basta responder quem é artista plástica, arquiteta, artesã, aquarelista, que tem um produto tipo exportação, que a gente mostrou há pouco tempo. Ela está aqui fazendo até uma oficina. Bastou dizer o nome dela e a gente já repassa o prêmio. Quem souber, que, inclusive tem um kit dela aqui, durante a semana nós sorteamos essa artista. Então, gente, um beijo e boa sorte para vocês. Vamos continuar aqui. Vamos conversar com a Solange, da Somalgia. Ela trabalha com bonecas, agora está com uma novidade, canecas. Durante a pandemia, muita gente diversificou o produto e a gente aqui está diante de um novo produto, né? Que coisa linda. Solange, quer falar um pouquinho? Solange teve hoje na televisão, teve na mídia, falando do seu artesanato, das suas manualidades.
E com certeza citou a Esquina da Arte, porque eu sei que está no coração dela a Esquina da Arte. Com certeza, no coração, na arte, na amizade. Como eu sempre digo, Esquina da Arte é tudo isso de bom. Música, poesia e artes lindas, lindas. E além da amizade que a gente constrói durante esse tempo todo. Nós já temos 6 anos e 20 edições. Graças a quem? A quem sonhou em produzir, Liana, e trouxe todos nós juntos. Muito obrigada, Liana. Eu que sempre agradeço. Um sonho sozinho não significa muita coisa. O bacana mesmo é juntar pessoas. Obrigada, gente. Vamos continuando aqui. Magnólia, cadê você? Gente, a amigurumi é uma arte encantadora. Ela é uma arte manual mesmo, com detalhes, contornos, cores. É, eu estou vendo que aqui está bem temática, né? A gente tem alguns personagens do dia a dia da gente. Tem o Natal muito bem representado, a gastronomia. Que coisa linda. E aí, Magui? Parabéns, viu? Olha só. Fala um pouquinho do nome da tua marca, querida. Tá. Está intitulada como Arte da Magui. Artesanato já está em mim desde pequena. E eu, de um tempo para cá, me apaixonei por essa arte. Né? E comecei a desenvolver alguns trabalhos. E estou tendo a oportunidade de estar aqui na Esquina da Arte, que é um prazer muito grande estar aqui. Né? Com todo esse pessoal aqui maravilhoso, com um trabalho bonito. E o artesão é aquele que ele expõe o seu amor no trabalho que ele faz, na arte dele. Quando você vê um trabalho bem feito, porque ele foi feito com amor. E essa é a intenção da Esquina da Arte, vamos levar para o público esse trabalho bonito, que muitas vezes fica em casa guardado e a pessoa não sabe expor. Né? E aqui ela está tendo essa oportunidade de estar mostrando o seu trabalho para que as pessoas possam conhecê-lo. Né? E cada vez mais a Esquina da Arte ter mais e mais artesãs com a mesma qualidade dos que estão aqui nessa exposição nesse momento. Eu quero agradecer a Liana, mais uma vez, né, por essa oportunidade de estar aqui. E fica meu abraço a vocês que estão assistindo, continuem assistindo. Marque, chame pessoas para assistir, porque ainda tem muito evento daqui para frente. Obrigada. Então, gente, é a economia criativa do Maranhão com voz, chegando ao Brasil, chegando ao mundo. Isso é maravilhoso. Inclusive, Maria Clara, depois eu gostaria que a gente desse um destaque a essas flâmulas lindas, maravilhosas, desenvolvidas pela designer gráfico Silvia Belamindo, no estúdio Silvia Belamindo. Vale a pena visitar. Foram feitas com exclusividade para a Esquina da Arte. E aí ela contempla toda a arte em todas as suas vertentes, artesanato, arte, música, poesia, gastronomia, teatro, muito bem representado, arte de um modo geral. Muito bacana, muito emocionante, um trabalho cheio de amor, de entrega, cheio de detalhes. Muito feliz por ter a Silvia conosco desde o início do projeto. Obrigada por essa visão panorâmica da Esquina da Arte. Muito lindo. Enquanto isso, a gente anuncia o resultado do outro prêmio, do terceiro prêmio, para a Nath Araújo. É isso? Legal. Parabéns, Nath Araújo. Você está atenta, né? É uma seguidora fiel. Obrigada.
surgiu um prêmio relâmpago aqui. É, um artista estava fazendo ao vivo, porque quem sabe faz ao vivo. E assim, para ganhar esse lindo prêmio, só precisa dizer o nome da marca da pessoa. Eu vou dar uma dica. Arte sobre... Você só precisa completar o nome dessa marca e ganhar essa maravilha. Esse filtro dos sonhos feito aqui, na esquina da arte. Nesse momento. Quem responder vai ganhar. Eu tô doidinha por ele. Então, gente, vamos dar continuidade. A nossa entrevista. Nós temos aqui mais um artista tipo exportação. Eu chamo tipo exportação aquele artista que pode receber encomendas para fora do país, para dentro, mas que tem quantidade, tem produção suficiente para isso. É o que acontece com o nosso expositor Ribamar, que já esteve em vários lugares do Brasil representando o Estado. E realmente o produto dele tem muita maranhensidade e muita identidade. Então, Ribamar, o que você poderia falar para acrescentar a economia criativa do Estado? Bom, essa é a grande oportunidade que está sendo dada a todos nós, artesãos. O nosso talento possa ser mostrado, possa ser desenvolvido pela nossa... esse evento que está ocorrendo, que está dando-nos essa grande oportunidade de mostrar nossa criatividade, de mostrar nosso talento. Isso tudo é muito importante pela questão da sustentabilidade, pela questão da beleza que a gente possa mostrar e identificar através da nossa cultura, da nossa identidade cultural. Os trabalhos de Ribamar denotam uma identidade com maranhensidade, memória afetiva e valor de símbolo. Ele realmente contempla todos o tripé do design. Ele usa produtos utilitários também, não só estéticos, mas também funcionais. E muitas vezes com sustentabilidade. Parabéns, Ribamar. O seu produto está pronto. Maravilhoso. Muito obrigada. Então, gente, para finalizar, nós vamos conversar aqui com o Socorro. Estamos aqui. Socorro está acompanhando a nossa live, né? Por isso que ela está aqui ligada. E ela desenvolve umas manualidades com pedrarias. Muito interessante para presentes, principalmente agora no final do ano. Uns kits maravilhosos, né? Para lavabo, para Natal. Muito lindo. Parabéns, Socorro. Como é participar da Esquina da Arte? É relevante na sua carreira? É relevante, sim. É prazeroso. E eu me sinto privilegiada em fazer parte dessa esquina. Obrigada, Socorro. Seus trabalhos são muito delicados. Muito obrigada por participar da Esquina da Arte. Gente, acabamos de saber do resultado. Sofia Carvalho Santos ganhou o filtro dos sonhos e... Mais o kit? Como é que foi? Foi o filtro dos sonhos, né? Um beijo para você, Sofia. Entre em contato conosco no direct, na nossa página do Instagram. Obrigada, viu? Boa noite, gente! Eu sou a Carol Cunha. Hoje eu tô com uma banda maravilhosa aqui. Ana Tereza Cunha, minha irmã na guitarra. Dark na percussão. Gesiel Bives nos teclados. E hoje a gente vem trazer aqui Carol Cunha, Ana Tereza Cunha, Isabel Cunha e Rossana Cunha, que vai trazer ao palco o poeta maior, Carlos Cunha, meu avô. Pai da minha mãe, pai da minha tia Rossana Cunha, que está aqui hoje, e vai declamar para a gente
duas poesias do poeta maranhense Carlos Cunha. E eu vou iniciar cantando uma música que eu amo de paixão, que eu poderia ter feito, mas não fiz. É a composição de Selma Melmonte. Tem um clipe lindo para vocês assistirem aí no YouTube, quem tiver curiosidade. Carol Cunha, Além de Feliz, composição Selma Melmonte. É o meu violão que tá com essa zoada? É? Dá um murcho, dá um murcho. Nos teus braços eu sinto que esse amor é para sempre, porque bem lá no fundo é diferente. Tem uma força que eu não sei como explicar. No teu abraço eu sinto que esse amor veio pra ficar. Eu digo que te amo só com meu olhar. Sou correnteza, no teu mar vou desaguar. Além de feliz, você me faz sentir meu coração descompassado, batendo acelerado, e só eu sei o porquê. É amor tudo que eu sinto por você. Vivendo esse amor eu tenho paz, vontade de sorrir o tempo inteiro, certeza que você nasceu só para mim. História de amor que não tem fim. Canta comigo, Ana Tereza. Nos seus braços eu sinto que esse amor é para sempre, porque bem lá no fundo é diferente. Tem uma força que eu não sei como explicar. No teu abraço eu sinto que esse amor veio pra ficar. Eu digo que te amo só com meu olhar. Sou correnteza, no teu mar vou desaguar. Além de feliz, você me faz sentir meu coração descompassado, batendo acelerado, e só eu sei o porquê. É amor tudo que eu sinto por você. Vivendo esse amor eu tenho paz, vontade de sorrir o tempo inteiro, certeza que você nasceu só para mim. História de amor que não tem fim. Nos teus braços eu sinto que esse amor é para sempre, porque bem lá no fundo é diferente. Tem uma força que eu não sei como explicar. No teu abraço eu sinto que esse amor veio pra ficar. Eu digo que participação especial, fazendo back vocal pra gente. Selma Melmonte, que é uma grande compositora maranhense, que eu tenho a honra de ter muitas parcerias musicais com ela. A gente tem uma carreira linda juntas, onde ela compõe e eu canto, e a gente também tem muitas parcerias musicais.
E hoje ela tá aqui, abrilhantando o palco, fazendo back vocal. E eu vou cantar uma música dela, chamada Você Vai Lembrar de Mim, que é uma música que eu adoro. Também produção musical de Gesiel Bives. Palmas para Gesiel Bives, grande músico maranhense, está aqui acompanhado de Dark, também na percussão, quebrando tudo. E Você Vai Lembrar de Mim virou um clipe e a gente pegou como cenário a Praia Grande. E ele vem com edição e filmagem de Dandara. Oi, vem com edição e filmagem de Dandara Kran, Você Vai Lembrar de Mim. É esse aqui de Liana. Bora. Você vai lembrar de mim, mesmo que você não queira. Você vai lembrar de mim, no silêncio, na zoeira. Você vai lembrar de mim, e eu sem tempo pra você vou dizer: esqueça o telefone que tocou. Você vai lembrar de mim, o cantor falou de amor. Você vai lembrar de mim, se o vento esfriou. Você vai lembrar de mim, vou dizer aceite o fim. Por favor, esqueça o abraço que ficou para dar segunda-feira, a resposta que não deu, pois achou que era besteira. Enganou e se enganou, no ano marcou bobeira. Se você já não me quer, sempre tem quem queira. Foi o mestre quem falou, se tu não quer, tem quem queira. Tio, tio, no bar, bate coxa lá na feira. Se não sabe dar amor nessa vida passageira, beba logo pra esquecer. Se não há dor na feira, foi o mestre quem falou. Se tu não quer, tem quem queira. Tico, tico, no bar, bate coxa lá na feira. Se não sabe dar amor nessa vida passageira, beba logo pra esquecer. Se não há dor na feira. Você vai lembrar de mim, mesmo que você não queira. Você vai lembrar de mim, no silêncio, na zoeira. Você vai lembrar de mim, e eu sem tempo pra você vou dizer: esqueça o telefone que tocou. Você vai lembrar de mim, o cantor falou de amor. Você vai lembrar de mim, se o vento esfriou. Você vai lembrar de mim, dizer a sede um fim. Por favor, esqueça o abraço que ficou para da segunda-feira, a resposta que não deu, pois achou que era besteira. Me enganou e se enganou, no amor marcou bobeira. Se você já não me quer, sempre tem quem queira. Foi o mestre que falou, se tu não quer, tem quem queira. Tico, tico no fubá, bate coxa lá na feira. Se não sabe dar amor nessa vida passageira, beba logo pra esquecer. Se não há foi o mestre quem falou. Se tu não quer, tem quem queira. Tico, tico no fubá, bate coxa lá na feira. Se não sabe dar amor nessa vida passageira, beba logo pra esquecer. Se não há dor, lapei. Você vai lembrar de mim, mesmo que você não queira. Você vai lembrar de mim, no silêncio, na zoeira. Você vai lembrar de mim, e eu sem tempo pra você vou dizer: esqueça o telefone que tocou. Você vai lembrar de mim, o cantor falou de amor. Você vai lembrar de mim, se o vento esfriou. Você vai lembrar de mim, vou dizer aceite o fim. Por favor, esqueça o abraço que ficou para da segunda-feira, a resposta que não deu, pois achou que era besteira. Me enganou e se enganou, no amor marcou bobeira. Se você já não me quer,
sempre tem quem queira. Foi o mestre quem falou: se tu não quer, tem quem queira. Tico, tico no fubá, bate coxa lá na feira. Se não sabe dar amor nessa vida passageira, beba logo pra esquecer, se não a dor ela feia. Foi o mestre quem falou: se tu não quer, tico, tico no fubá, bate coxa lá na feira. Se não sabe dar amor nessa vida passageira, beba logo pra esquecer, se não a dor ela feia. Você vai lembrar de mim, assim vai. Se tu não quer, sempre tem que querer. Aê! Essa microfonia aí não foi legal com a gente, né, Gisele Bibis? O que, que tu acha disso, Bibis? Tá gostando da Esquina da Arte, Bibis? Adorei. Tá adorando? Demais. Gente, demais. Bibis é um grande músico, canta muito, maravilhoso. E a gente vai levar agora a música Vem Pra Esquina, que é uma composição minha em parceria com Selma. Essa música tem 6 anos, a Esquina da Arte tem 6 anos. Estamos na 20ª edição da Esquina da Arte. E essa música nós fizemos em homenagem à Esquina no primeiro ano, que a Esquina saiu no primeiro mês. Lá em 2014, dezembro de 2014, nasceu Vem Pra Esquina. Vamos lá? Todo mundo cantando, né? Todo mundo aqui sabe cantar, né, gente? Quem sabe cantar, bate palma aí pra mim que eu quero ver. Venho pra esquina. Bota lá bemol, lá bemol. Segura. Vem pra esquina sambar, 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 esquina da arte chegou pra ficar. Vem pra esquina sambar, vem pra esquina sambar, vem pra esquina sambar, arte e cultura em um só lugar. A beleza que surge das mãos do artesão do Maranhão. A beleza que surge das mãos do artesão do Maranhão. Vem pra esquina sambar, vem pra esquina sambar, vem pra esquina sambar, vem pra esquina sambar. Coisas da terra vem celebrar, a arte do Mará. Liana vem celebrar, a arte do Mará. Vem pra esquina sambar, vem pra esquina sambar. Cultura em um só lugar. Vem pra esquina sambar, vem pra esquina sambar, vem pra esquina sambar. Digue, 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 oh. Digue, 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 o Maranhão é uma constelação. Artesão, pintor, escultor, cantor, ator, dançarino, todos juntos, porque a esquina chegou pra ficar, a esquina chegou pra ficar, a esquina chegou pra ficar. Vem pra esquina sambar, vem pra esquina sambar, vem pra esquina sambar. A energia tá solta no ar. Artista pra todo lugar. Vem pra esquina sambar, vem pra esquina sambar, vem pra esquina sambar. Vou dizer, vou dizer. Liana vem celebrar, a arte do Mará. Liana vem celebrar, a arte do Mará. E vem pra esquina sambar, vem pra esquina sambar, vem pra esquina sambar, vem pra esquina sambar. O Maranhão é uma constelação. Atenção, pintor, escultor, cantor, ator, dançarino, todos juntos, porque a esquina chegou pra ficar, a esquina chegou pra ficar, a esquina chegou pra ficar. Vem pra esquina sambar, vem pra esquina sambar, vem pra esquina sambar, vem pra esquina sambar, vem pra esquina sambar. Ariel, vem pra esquina sambar, ai, ai, vem pra esquina sambar, vem pra esquina sambar. Digue, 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 eu. Digue, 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 dig
Vem chegando, Selma, meu amor. Gente, aí, Carol, eu tô na esquina da arte, a melhor esquina de São Luís do Maranhão, a melhor esquina do Brasil. Segura. Tiki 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 eu, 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 tiki tiki eu. Valeu. Valeu. Agora eu tenho a honra de chamar ao palco a cantora, compositora, professora de filosofia, Isabel Cunha, minha mãe. Isabel! Oi, boa noite. E viva a Esquina da Arte, viu? E eu tenho o prazer de dizer que foi através da Esquina da Arte que eu mostrei o meu canto. A primeira vez cantei publicamente aqui na Esquina da Arte. Então, eu tenho o maior carinho por Liana e pela Esquina da Arte. Todos vocês aqui presentes. Todos os esquineiros, né, Cacá? Isso aí. Inicialmente, eu vou cantar a música Penha Nele, que é minha autoria, em parceria com minha irmã, Wanda Cunha. Essa música, ela tem uma temática, né, de violência contra a mulher. E mandar um abraço para a banda que está em casa, nos olhando agora. Penha Nele. O homem que bate mulher merece lenha. Mas violência gera violência, então pra ele, Lei Maria da Penha. O homem que bate mulher merece lenha. Mas violência gera violência, então pra ele, Lei Maria da Penha. Já bateu em Maria das Dores, Maria do Carmo, Maria das Graças, até em Maria dos Amores. Mas como esse cara é tapado demais, bate nas mulheres e não volta atrás. Ele diz que mulher tá de homem, mas isso é regra, isso é exceção. Esse cara é machista demais e ainda por cima não tem coração. Mulher, faça valer seus direitos, denuncie o agressor. Você não é saco de pancada, merece ser respeitada. Linda guerreira, nasceu pra ser amada. Bota a penha nele, não tem bater em mulher. Aquele que bate merece cadeia. Bota a penha nele. Não tem pena dele. Bater em mulher é uma coisa feia. Aquele que bate merece cadeia. Mas o homem que bate mulher merece lenha. Mas violência gera violência, então pra ele, Lei Maria da Penha. O homem que bate mulher merece lenha. Mas violência gera violência, então pra ele, Lei Maria da Penha. Já bateu em Maria das Dores, Maria do Carmo, Maria das Graças, até em Maria dos Amores. Mas como esse cara é folgado demais, bate nas mulheres e não volta atrás. Ele diz que mulher bate homem, mas isso não é regra, isso é exceção. Esse cara é machista demais e ainda por cima não tem coração. Mulher, faça valer seus direitos, denuncie o agressor. Você não é saco de pancada, merece ser respeitada. Linda guerreira, nasceu pra ser amada. Bota a penha nele, não tem pena dele. Bater em mulher é uma coisa feia, aquele que bate merece cadeia. Bota a penha nele, não tem pena dele. Bater em mulher é uma coisa feia, aquele que bate merece cadeia. Bota a
assim. Bota a penha nesse cara, viu? Cara safado. Obrigada. Agora eu vou cantar uma música de Selma Belmonte. Deixa pra lá. Deixa pra lá todas as vezes que eu disse eu te amo. Deixa pra lá, pensando bem acho até que foi engano. Te amei tanto, mas pra ti sempre foi pouco. Chegou a hora de me libertar. Esse amor tão louco, loucuras eu já fiz, só pra te ver feliz, e vou fazer de novo. Ah, vou procurar alguém que saiba me dar o que pra ti valeu tão pouco. Vou recomeçar, olhando no espelho, me amando mais. Aquela baixistima eu já deixei pra trás. Chegou a hora de pensar que teus beijos nunca mais. Agora peço o play dessa história. Eu já te deletei na memória. Agora são dois pra lá, dois pra cá. Só amo quem quiser me amar. Deixa pra lá todas as vezes que eu disse eu te amo. Deixa pra lá, pensando bem, acho até que foi engano. Te amei tanto, mas pra ti sempre foi pouco. Chegou a hora de me libertar. Esse amor tão louco, loucuras eu já fiz, só pra te ver feliz, e vou fazer de novo. Mas vou procurar alguém que saiba me dar o que pra ti valeu tão pouco. Vou recomeçar, e olhando no espelho, me amando mais. Aquela machistima eu já deixei pra trás. Chegou a hora e teus beijos nunca. Eu já te deletei da memória. Agora são dois pra lá, dois pra cá. Só amo quem quiser me amar. Agora esquece o play dessa história. Eu já te deletei da memória. Agora são dois pra lá, dois pra cá. Agora eu vou cantar uma música de minha autoria. Meu coração já esqueceu. Aguardem só um pouquinho aqui.
enquanto ela está trocando aqui o instrumento. Que ela é versátil, ela toca guitarra, violão, cavaquinho. É, e essa música exige um cavaquinho, né? Vamos lá. Abaixa um pouco aí. Quem quiser acompanhar a Esquina da Arte. Vamos lá? Quem quiser acompanhar a Esquina da Arte nas redes sociais, vai aonde, Bebel? Vai no Instagram, Esquina da Arte Oficial. Vai lá e siga a Esquina. Vamos prestigiar as nossas artesãs, não é isso? Exato. Vamos seguir, gente, a Esquina da Arte. Tem muita coisa boa. Muita. E você que está assistindo aqui também, se inscreva no canal, tá? Inscreva-se no canal aqui do YouTube, Cantinho do Choro, que é tudo junto, Cantinho do Choro, Esquina da Arte, é tudo junto e misturado. Juntos e misturados. Já? Vamos lá. Certo. Samba canção, ela. Fazer por merecer, escolhendo os meus caminhos. Agora é tarde, Inês é morta, e para mim o que importa é ser feliz, porque o amor malvado como o seu, meu coração já esqueceu. Porque o amor malvado como seu, meu coração já esqueceu. Obrigada. E agora eu vou chamar, posso chamá-la? A minha irmã, Rosana Cunha, que fará dois números de declamação, tá? Rosana Cunha. Maravilhoso estar de volta na Esquina da Arte. Obrigada.
Eu irei declamar Canção de Natal para o Menino Pobre, de Carlos Cunha. Papai Noel, menino, menino pobre, menino do meu subúrbio, Papai Noel não te quer. Uma infância desenflorada balança tua espada de lacera no silêncio. Pra que brinquedo, menino? Pra que brinquedo? Pra quê? Se já nasceste um brinquedo franzino, magro, esquelético, um brinquedo do destino. Esquece, Papai Noel, menino pobre, menino, menino do meu subúrbio. O carro deste velhinho passou distante de ti. Papai Noel nunca viu teu teto todo furado, teu casebre de tábua, teu riso transfigurado, teu braço magro e comprido, teu ventre pasto de verme. Porque se visse, menino, menino do meu subúrbio, não te daria um brinquedo, mas um pãozinho de trigo e um minuto de sossego. Com dor ferido, Carlos Cunha. Eu já fui forte, ousado, destemido. Um rochedo sem medo do oceano. Primavera durante todo o ano. O feliz vendaval sem ser vencido. Eu fui com dor voando distraído. Sem receio, temor ou desengano. Conquistei corações com um tirano. Fui mais forte no amor do que Cupido. Mas tu chegaste assim em minha vida e foste entrando em mim despercebida, deitando lá no fundo da minha alma. Pobre destino meu morrer assim. Um furacão vencido pela calma foi tão somente o que restou de mim. Lindo, maravilhosa, fiquei toda arrepiada aqui. Salve Rossana Cunha, salve o poeta maranhense Carlos Cunha, que honra ser neta desse grande. Ana Tereza, a gente vai se despedindo aqui agora, vamos levar a saideira com a Ana Tereza cantando. Eu quero deixar os meus agradecimentos especiais em nome de Liana Piorski, em toda a equipe Esquina da Arte, Tarte Estrela, Selma Melmonte, Márcio Guimarães. Que bom que vocês estiveram com a gente aqui até agora. Muito obrigada pela audiência. Fiquem ligadinhos que essa live será salva. Vocês podem assistir de novo tudo, conhecer as artesãs, tá bom? Foi um prazer enorme estar aqui. Somos todos vencedores. Que Deus nos abençoe. Que tudo volte ao seu lugar. Que tenhamos saúde, paz, felicidade e harmonia em nossas famílias. Eu amo todos vocês.